Eu não sou Hamlet. Eu conheci. Ele era um homem. Tudo por tudo, como jamais haverei de encontrar outro igual. He was a man. É assim que o próprio Hamlet fala de seu pai. Ele era um homem. E eu compreendo o que ele diz. Não haverá em toda a dramaturgia de Shakespeare um elogio maior do que esse. Isso porque estávamos em pleno humanismo. O universo teocêntrico da Idade Média já não era dominante. Hamlet era um homem. Feito de dúvidas, incertezas, indagações. Cada vez mais obrigado a responder o seu destino. O homem que assumiu o livre-arbítrio. Protagonista perfeito para a tragédia de vingança. É a história desse homem que nós vamos contar. Estes são os atores. Vocês são o público. Eu sou Horácio. Marcelo, Bernardo, Francisco, Cornélio, Voltimando, Reinaldo, Osric, Fortibraz, um padre, um capitão, embaixadores ingleses, marinheiros, mensageiros e outros oficiais, esperamos necessariamente que não façam nenhuma falta. E esta será Hamlet. É o Horácio que está aí. Um pedaço dele. O resto ainda dorme. Bem-vindo, meu amigo. Há quanto tempo está na cidade? Vim para o funeral do seu pai. Pensei que tivesse vindo para o casamento da minha mãe. É verdade, foram bem próximos. Economia. Economia, Horácio. Os assados do velório foram servidos como frios na noite de núpcias. Ei, embora! A morte de meu irmão ainda esteja em nossos corações. A razão se impõe à natureza e nos manda lembrar dele com uma melancolia sábia, sem deixarmos de pensar em nós mesmos. Por isso, considerando o vosso conselho, tomo por esposa minha antes cunhada e atual rainha, e com aleluia no enterro e aqui no casamento, o prazer e a mágoa equilibrados numa mesma balança, um olho que chora e outro repleto de alegria, anuncio a nossa união! Muito obrigado pela presença de todos. Agora, meu sobrinho e filho Hamlet. Um pouco mais que parente, um pouco menos que decente. Hamlet, querido! Arranque esse luto e olhe um olhar amigo rei da Dinamarca. Não quero mais você procurando seu nobre pai um embora inutilmente. Tudo que vive morre, atravessa a vida para a eternidade, é normal. Eu sei, minha mãe. Então, por que parece que te afeta mais do que aos outros? Parece, minha mãe. Não! É! Não sei parecer. Não é só a minha roupa. Não é só a minha roupa de luto. Nem as lágrimas que descem pelo meu rosto. Tudo isso parece. São ações que qualquer um pode representar. O que está dentro de mim dispensa os costumes que imitam a agonia. Em mim é. Eu sou, não parece. Isso demonstra seu afeto, é certo? Mas seu pai? Seu pai perdeu o pai. Ele perdeu dele. Vai ser assim até o fim dos tempos. Agora, insistir nessa ostentação de mágoa é teimosia, ofensa à natureza. Hamlet, arranca essa dor inútil. Pense em mim como um pai. Agora, quanto à sua intenção de partir e voltar à Inglaterra, não existe nada que seja mais contrário à nossa vontade. Para a nossa felicidade, permaneça aqui sob nossa proteção. Hamlet, eu imploro. Não vá para a Inglaterra, fica aqui conosco.
Vou fazer o melhor possível para te obedecer, mamãe. Aê! Agora sim! Uma resposta bonita e carinhosa. Hoje teremos uma festa e eu, o rei, brindarei a saúde de Hamlet! Uhul! Valeu, Hamlet! Como são azedas, antiquadas, inúteis todas as práticas. Todas as práticas do mundo. Tédio. Nojo. Se Deus não tivesse proibido o suicídio. Deus, como chegamos a isso? Mal completaram-se 2 meses da sua morte. Não faz tanto tempo assim. Nem 2. Para onde vai te levar, senhor?
é fantasma também! Isso é muito estranho, Hamlet. Então aceita. Há mais coisas entre o céu e a terra do que sonho com a filosofia, Horácio. Se o purgatório é um lugar de purificação, então por que o fantasma vem de lá clamando por vingança? Acreditava-se que os fantasmas eram manifestações do demônio. O demônio assumia formas diversas de alegados para incitar o mal nos homens de coração bom, como Hamlet. Era preciso, portanto, ter certeza. Hamlet, doravante, assumiria... ceder ao capricho do príncipe. Guarda seus conselhos. É
só isso. Manda ele cuidar da vida dele. E você, meu bom irmão, não faça como os padres que pregam a castidade enquanto comem criancinhas. Os padres que pregam os caminhos para os céus enquanto saem por aí a beber e se jogar na libertinagem. Vai! Não se preocupa comigo, minha irmã. Ainda aqui, Laertes. Que vergonha. Estão todos esperando por você. Vá logo, embarque. Ah! Antes, escuta umas palavras que eu tenho para te dizer, sim? Eu serei breve. Não seja idiota, inconsequente, vulgar, amistoso. Não, amistoso é pra ser. É pra ser amistoso, amável, cortês, deferente. Não, é diferente, Laertes. É deferente. De é diferente. Bem educado, civilizado. Sim? Não brigue. Não brigue, Laertes. Mas se brigar, ganha e diz que é meu filho. Mas se perder, não diz nada. Ah, escuta essa, hein, Laertes. Dou a teu ouvido a todos, tua voz a poucos. Bonito, né? Não gaste demais com roupas. Você já pôs todas as suas roupas na mala? Todas. Não vai me arranjar desculpa pra sair por aí comprando roupa à vontade como se você não tivesse nenhum. E se comprar, também não compra roupa extravagante demais, né, filho? Pra não ficar parecendo um francês. Bom, tem muito mais coisa aqui, filho, mas você vai lendo na viagem, tá bom? Aqui. Adeus, pai. Oh, você, minha irmã, não se esqueça do que eu te disse. Eu não conto pra ninguém. O que foi que ele te disse, Ofélia? O quê? Algo sobre o príncipe. Algo sobre o príncipe? Ah, mas como é que você está lembrando? Bem lembrado. Eu tenho escutado muitas coisas sobre você e o príncipe Hamlet, Ofélia. O que há entre vocês dois? Eu quero a verdade. Não quero saber de você e do príncipe Hamlet escondido pelos campos. É. O que o Hamlet te diz nada mais é do que uma ânsia sensual, salpicada de umas palavras divinas, filha, mas para melhor sedução. Você ainda acredita em príncipe Hamlet num cavalo branco, Ofélia? Ele não tem cavalo branco, sim. É uma expressão, filha. Ultimamente ele tem sido muito afetuoso comigo. Quem? Príncipe Hamlet. Ah, sim. Afeição, Ofélia, por favor. Você fala como uma moça ingênua. Você não é ingênua, é, filha? Sabe disso. Ofélia, você tem que ser uma donzela, recatada, decorada, decenta. Enfim, Ofélia, eu não quero mais saber de você e o príncipe Hamlet juntos, é uma ordem. Mas as suas intenções têm um lastro divino, senhor. Ele faz questão de jurar. Ofélia, é uma ordem. Thank you.
estava no meu quarto quando o príncipe Hamlet apareceu. Com a camisa desabotoada, os cabelos despenteados. Um olhar apavorado, como se tivesse ido ao inferno e voltado para contar os horrores que viu. E seus joelhos tremiam, ele estava branco. E segurou no meu pulso com força. Ficou olhando por muito tempo para o meu rosto, como se quisesse gravá-lo. Sacudiu os braços, balançou a cabeça, soltou um suspiro tão profundo que parecia ser seu último suspiro. Depois ele se afastou com a cabeça virada para trás e os olhos fixos em mim até o fim. Louco de amor por você? Eu não sei, senhor, eu temo que sim. E como você o tem recebido? Eu fiz tudo o que o senhor mandou. Eu não tenho mais aceitado suas visitas, nem seus presentes. E o coelho? Mas eu vou devolver. Foi isso que o enlouqueceu. Pelo devia ter olhado as coisas com mais atenção. Eu pensava que ele queria almoçar de você, filha. Temos que contar isso a alguém. Fazer segredo pode ser pior do que a revelação. Bem-vindos! Fazem graça seguida, Dunster. Sempre juntos, meu senhor. Sempre juntos. Além da ânsia de revê-los, o motivo de chamá-los até aqui é que necessitamos de seus serviços. Devem ter ouvido falar da transformação de Hamlet. Precisamos que fique aqui por certo tempo, que descubra o que o aflige para acabarmos com o problema. E receberão um reconhecimento do rei. Majestades, vocês mandam, a gente obedece. Querendo é só pedir. Muito obrigado, caro Guildenstern e gentil Rosencrantz. Não, muito obrigado, gentil Guildenstern e caro Rosencrantz. Mas, madame, tanto faz também. Mas, majestades. Majestades, penso encontrado a verdadeira causa da loucura de Hamlet. Por que você não disse antes? Diga, quero muito saber. Duvido que seja outro além do nosso casamento apressado e da morte do pai. Meu soberano, minha senhora, especular o que é a majestade, o que é o dever, porque o dia é dia, a noite, noite. E o tempo, tempo, não é mais do que desperdiçar o dia, a noite, tempo. Portanto, já que a concisão é a alma do argumento e o tédio mortal, seu corpo e membros, eu serei breve. Seu filho está louco. Eu digo louco, mas como definir a verdadeira loucura? Não é mesmo loucura, não é mais do que estar louco. Polônio, mais substância, menos arte. Madame, eu juro que não uso de arte alguma. E realmente estar louco é uma verdade. Uma verdade lamentável. E lamentável ser verdade numa loucura retórica. Mas louco está, estamos a pouco. Agora falta descobrir a verdadeira causa desse efeito. Ou melhor dizer, desse defeito. Pois mesmo um efeito defeituoso há de ter uma causa. Não é? Iniciando isso que sobra, nada resta. Hã? Mas Hamlet, bem-vindo. Deixe-me falar com ele a só um instantinho. Mas como ele vem triste, Leandro. Polônio. Sistematiza assim o estado de Hamlet desde a morte do rei. Caiu pela polícia, depois inapetência, insônia, fraqueza, delírio e, enfim, na loucura que o agita para longe do entendimento de si mesmo. Isto, diz Polônio, é para amor ao fé. Wisniewski, encenador polonês, diz que Hamlet é apenas um pobre rapaz com um irmão. Meu bom príncipe Hamlet. Príncipe Hamlet? Como vai, meu bom príncipe Hamlet? Estou bem. O príncipe não me reconhece. É
claro que te reconheço. Você é um peixeiro. Vem de piranhas. Eu não, meu príncipe. Você não tem uma filha? Tenho sim. Fomos chamados.
e eu vou dizer o porquê. Assim evito a confissão e o segredo de vocês com o rei está mantido. Nesses dias, sem motivo, eu perdi toda a alegria. O homem é uma obra-prima. Mas, no entanto, para mim, é só pó e locomoção. O homem não me satisfaz. Veja, eu estou completo. Au! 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 Mas, au! Você
alguma coisa que eu disse? Oh, estou sofrendo. Ele está chorando alto. Se foi alguma coisa que eu disse, pode parar. Já está bom. Por enquanto está bom. Daqui a pouco peço o resto. E eles fiquem no melhor quarto instalados. Me ouviu, meu bom amigo? Trate deles muito bem, pois são a sumária crônica desse tempo que vivemos. É melhor que você tenha após a morte um epitáfio desses que não dizem nada do que enquanto está vivo, ser por eles difamado. Serão tratados como merecem, meu senhor. Hamlet, confessa que a razão lhe foge, mas com respostas evasivas, evade. Parece muito mais triste do que louco. Mas vocês o convidaram com ele.
Vocês o convidaram para alguma diversão? Ele pareceu muito feliz com os atores que estão chegando na cidade. Mas isso foi eu que eu me avisei, claro. Inclusive, ele pede que possa ir para os estados e seja um presente no espetáculo. Muito me alegro que vamos ter encontrado uma diversão. Câmbio de Rio. Valeu! Você fica aqui, ajoelhada nesse canto, lendo esse livro para justificar a sua solidão, não é mesmo? Com um rostinho bonito. Ah, isso vai estar aqui, tá bom? Com um rostinho bonito desses e uns gestos beatos, nós aceitaremos até o memória, senhor. Vamos nos esconder. Vamos meditar bem. Vamos, vamos. Você não, filho. Você. Alma nobre.
beleza prostituir a honestidade do que a honestidade tornar a beleza perfeição. Eu te amei um dia. E eu cheguei a acreditar. Não devia. Eu não te amei, não. Tanto maior o meu engano. Entrar num convento? Por que ser mãe de pecadores? Eu também sou virtuoso, posso me acusar de tanto arrogante, ambicioso, vingativo. Somos todos desprezíveis. Não acredite em ninguém. Entra num convento. Que pretendem viver puros. A honestidade só é possível no encontro. Como disse Nietzsche? Saúde. Como disse Nietzsche, Hamlet lançou uma vez seu olhar sobre a verdadeira essência das coisas. Passa a conhecê-la e tem repulsa para atuar, pois nada do que fizesse atuando poderia mudar essa essência. Só agora parece compreender o que representa o destino de Ofélia junto ao seu e sente nojo. Amor! Eu penso que sim. Os sentimentos dele não tendem para esse lado. Embora que ele fale, seja meio louco, parece loucura. Essa raiva toda quando explodir pode ser perigosa. Vou mandá-lo imediatamente para a Inglaterra. O que acha? É uma boa solução. Mas eu ainda acho que o problema de Hamlet está, sim, no amor rejeitado. Deixe ele falar com a rainha. Ela é a mãe dele. Ele pode abrir os seus problemas e eu posso ser mais um, ouvido, atento a ajudar na decisão. Mas se aí nós não descobrirmos nada, aí sim, o mande para a Inglaterra ou enterre-o onde achar melhor. Assim será. Certo é que a loucura dos grandes precisa ser vigiada. O que é certo é que a corte ainda não sabe o que pensar sobre o estado de Hamlet. Horácio, você é o homem mais justo com quem já convivi durante a minha vida. Eu para cima. Tá todo mundo vendo. Mostra-me um homem que não é escravo das suas paixões. E eu colocarei no centro da minha alma, no coração do meu coração, como a te guarda. Mas chega disso. Será representada hoje uma peça em que existe uma cena com as condições da morte do meu pai. Não tire os olhos do meu tio. Acho um bom lugar para assistir. Eu vou voltar a fingir loucura. Teatro!
tragédia contemporânea, ficção científica, stand-up comedy, work in progress, não tá pronto ainda. Melodrama, povo de merda, few points, comédia musical, no heroes are alive, contato, improvisação, meu sobrinho, filho Hamlet? Estou bem, bem, bem! Hamlet, senta aqui ao meu lado. Hoje não, mamãe querida. Tem ímã mais atraente. Sempre volto, minha filha. Minha senhorita Ofélia, eu posso me deitar entre as suas pernas? Não, meu senhor. Digo, posso encostar com respeito minha cabecinha em seus joelhos? Não, meu senhor. Pensou que era uma baderna? Que eu falava grosserias? Eu não pensei nada, senhor. Pensou assim. Esse é um pensamento bem gostoso. Deitar dentro das pernas de uma donzela. Vejo que estás animado. Quem, eu? Tu, sim. Se alguém não fica alegre, o que pode lhe fazer? Veja esse lindo sorriso que a minha mãezinha oferta, como é um belo exemplo. E não faz nem 2 horas que faleceu meu pai. 2 horas? Seu pai faleceu 2 vezes, 2 meses. Tanto tempo assim? Como está, minha senhora? A peça está lhe agradando? Parece-me que a rainha faz promessas demais. Mas na peça, a rainha cumprirá a sua palavra. E no enredo dessa peça, não tem nada de ofensivo nela? Não. Trata-se de um crime incestuoso. Mas que interessa a majestade a nós de almas tão puras? Isso não nos diz respeito. Como se chama a peça? A Ratoeira! Suspendam a peça! Acendam as luzes! Você viu, Horácio? Percebeu quando se falou um crime incestuoso? Sim, percebi bem. Senhor Hamlet! Senhor Hamlet, o rei se retirou se sentindo muito mal. Talvez estivesse bêbado. Não, com um acesso de cólera. Então conte pro seu médico. Se eu me encarregasse dele, pioraria seu estado. Mas a rainha, na maior perturbação do espírito, deseja te encontrar. O que fazer quando se tem que tomar uma decisão como essa? Está vendo aquela nuvem? Sim. Fico olhando. Mato-o enquanto ele reza. Sim. Mas assim ele vai pro céu, não? Parece um camelo. Parece mesmo com um camelo? Quem sabe uma fuinha. Fico olhando. Minha cabeça está tão pesada que eu não consigo nem rezar. Calma, Cláudia. Tudo vai terminar bem. Mato-o agora e me vingo. Não! Um monstro mata meu pai e eu sendo seu único filho vou mandar esse canalha pro céu. Isso não seria vingança, seria recompensá-lo. Calma, Hamlet. Vou esperar. Vou esperar até encontrar um bêbado ou um prazer incestuoso com a minha mãe. Parece mesmo uma fuinha. Tem as costas exatas de uma fuinha. Quem sabe uma baleia? Uma baleia! Pois então eu vou ver a minha mãe.
Vamos agora, o quanto antes. Eu ainda acabo louco debatendo com essa gente. Rosenkrantz, Guildenstern! Não é possível! Não é possível que vocês não tenham conseguido descobrir nada! O reino não pode ficar à mercê da loucura de Hamlet. Vou mandá-lo imediatamente com vocês para a Inglaterra. Saiu! Sim! Mãe! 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 Entra! O que foi, mãe? Hamlet, meu filho, você ofendeu muito seu pai. Rainha, minha mãe! Você ofendeu muito meu pai! Vamos, você responde com uma língua tola. Vem, você responde com uma língua indigna. E é isso, Hamlet? Esqueceu quem eu sou? Não. Não esqueci quem você é, não. É a rainha. Esposa do irmão do seu marido. E antes não fosse a minha mãe. Essa! Ele vai saber falar com você. Meu Deus. Agora você vai me escutar! Você vai me matar! Ah! Socorro! A rainha, socorro! A rainha! O que você fez? Não sei. Morri! Não é o rei! É do precipitado sanguinário! Não mais do que matar um rei e casar com o irmão dele! Tem um mal da
melancolia, o que significa que tende a agir fora de sincronia. Às vezes com atraso, no caso da vingança de Cláudio, às vezes com pressa e rapidez, no caso do assassinato de Polônio. Polônio, sendo prestativo demais, foi responsável por fazer de Hamlet tanto aquele que há de se vingar como aquele que se há de chegar para se obter vingança. Estou falando de uma nova vingança. Hamlet agora está sujeito à fúria de Laertes. O filho quererá vingar o pai completamente. Isso sem que mencionemos Ofélia, a filha do conselheiro. Ofélia, a filha do conselheiro. Posso ser a cena do banquete. Aquela do corpo. Ah, você chama cena do banquete? É, cena do banquete, você não vai pra Ofélia. Você não vai fazer essa cena. Bom. Porra, Renato, não vai fazer essa cena do banquete. Morre. Teatro. Amigo, onde está o corpo? Homem é francesa, foi para um congresso de vermes líderes da sobremesa. No final, o verme é o topo da cadeia alimentar. Comemos os animais que recheiam a nossa mesa para alimentarmos nós mesmos a fome da natureza. E veja que singeleza, se um homem pesca um verme que comerá uma alteza e come o peixe pescado. Mas o que você quer dizer com isso? Qualquer mendigo pode ter um rei na barriga e ser genial! O cara queria pular! Onde está o corpo de Polônio? Debaixo da escada! Vá buscá-lo! Pode ir com calma, ele espera. Vivo! Levanta-te e anda. Bom, Ofélia, a conselheiro, essa louca, está. Eu espero um pouquinho agora. A louca, para si, falando coisas sem nexo, o papel das metades do sentido. Seria bom que alguém falasse com ela. Eu não quero falar com ela. Espera um instantinho. Pois o que ela diz pode espalhar suposições perigosas em cérebros malignos. Eu estarei escrevendo na minha testa: Bastardo!
Deixa ele, Gertrudes. Cadê o meu pai? Morto. Mas não foi o rei. Morto! Como ele morreu? O enterro vai ser escondido assim nas devidas horas! Existe uma explicação! Você está disposto a qualquer coisa pela sua vingança? Arrastando quem quer que seja? Só os seus inimigos. Está bem. Faço questão de lhe contar tudo. E onde estiver o mal, acabaremos com ele. Sério? Salgueiro, cresce perto do riacho. Quando Ofélia tentava subir nos galhos inclinados para pendurar suas coroas de flores, um galho invejoso se quebrou. Assim, Ofélia e as flores despencaram do rio. Suas roupas inflaram. Seu corpo ficou boiando durante o tempo. Enquanto isso, ela cantava, não sabia da própria desgraça, mas não demorou para que suas roupas ficassem pesadas com a água e arrastassem a pobre Ofélia à morte lá na cena. Afogada. Afogada. Na qual se lia que, sem demora, ele, Hamlet, deveria ser morto
assim que chegasse em Inglaterra. Hamlet provoca por uma outra que ele próprio havia escrito, na qual se lia que os portadores da carta, isto é, Rosencrantz e Guildenstern, deveriam ser mortos assim que chegassem à Inglaterra. Como de fato foi? Rosencrantz e Guildenstern, mortos. Morremos. Jogue terra sobre nós para que eu possa abraçá-la pela última vez. Separe os dois. Quem você pensa que é para sentir tanta dor? Amém, Ofélia, mais que 40 mil irmãos juntos, o que vai fazer? Vai jejuar, beber vinagre, comer crocodilo. Eu faço melhor! Parem! São acessos de loucura, daqui a pouco ele estará bem de novo. Escuta, Laertes. Por que me trata assim? Eu sempre gostei de você, mas não importa. As coisas são como são. Vamos, Horácio! Gertrudes, vá atrás dele. E você, Laertes? Fortalece tua paciência com a nossa conversa de ontem à noite. Thank you.
uma pérola única. A sua saúde. Oferece o veneno a Hamlet. Quero antes terminar a luta. Vai embora estes cadáveres. Hamlet era um bom rapaz. Hamlet era um bom rapaz. Não há dúvida de que se houvesse enganado, teria sido um grande rei. Teria sido um grande rei, mas está morto. Sou eu agora. Sou eu agora. O vosso rei. O vosso rei. A trágica história de Hamlet. A trágica história de Hamlet. A trágica história de Hamlet. O príncipe da Dinamarca. A bibliografia, técnica, estudos sobre Hamlet, daria um volume duas vezes, ou três vezes, quatro, que nós depois, nós temos que falar hoje, aqui e agora, com vocês, deste intervalo entre as desgraças que já aconteceram, as desgraças que ainda vão acontecer, o que nós temos que dizer, porque não parece que somos simplesmente obcecados por manipular pessoas e acontecimentos, para nós, quando é importante de dizer as coisas, não sendo nós, nada, senão os próprios personagens que estão a poder dentro de um da vida, não vou sair de um da vida, não. Os atores, os atores, os atores,